Edgar Felipe. Carrega a bola perigosamente, o Rafinha soltou na frente pro Anderson Aquino, pintou o zagueiro, invadiu, pintou primeiro, ele bateu, entrou. Passou na rede, gol! É gol, é gol! Depois de uma jogada de personalidade desse estupendo, extraordinário, gigante Rafinha, estremecem, trepidam todas as estruturas no gigantesco, majestoso estádio Couto Pereira. Na marca de 5 minutos, etapa complementar de partida no Alto da Glória. A bola era do Ceará, até que o Rafinha tomou uma providência, atuando pelo lado esquerdo, ele toma do contrário, atravessa a fronteira, conduz a bola até o bico da grande área, tocando para o Anderson Aquino, ele recebe com a perna esquerda, tira mais um zagueiro da jogada e com a direita bate inapelavelmente. Explode de contentamento o povão do Verdão, coxa branca no Alto da Glória, Anderson Aquino. Olha só para a festa que você fez no Alto da Glória, menino. Imagine o prolongamento desta festa. O desfraldar festivo de milhares e milhares de bandeiras alviverdes em todo o Paraná e grande parte do território brasileiro. Anderson Aquino número 11. 1 para o Curitiba, 0 para o Ceará, Diego. Para a expulsão do Couto Pereira, a jogada de raça, de vontade, de talento do Rafinha. Bom passo para o Anderson Aquino, ele também é habilidoso. Gingou para cima da marcação, bateu colocada, ela foi morrer. No ângulo superior direito, não deu para o Fernando Henrique. É o coxa, sai na frente e fica muito próximo da vaga na final da Copa do Brasil. Com Anderson Aquino que marca, Coritiba 1, 0 para o Ceará.